E aí, meus amigos, boa noite, galera. Tudo bem com vocês? Pessoal, aqui tá um friozinho. Galera, vim fazer um videozinho aqui. Mais uma ideia bacana, genial, que eu vim tá passando pra vocês aqui, pra vocês terem o conhecimento. Qual é o vídeo que eu vim passar pra vocês aqui hoje? Ó, sobre a desempenadeira. Pessoal, o que é que acontece? Essa desempenadeira minha, ela é uma desempenadeira bem grande, né? É uma desempenadeira ou não? Que ela dá mais ou menos um palmo e meio por um de largura. Ó. Ela dá um palmo e meio assim de comprimento por um palmo de largura, tá? O que é que acontece? Quem trabalha com essa desempenadeira sabe que com o tempo ela vira para trás assim os quatro bicos. E aí, eu tava pensando, eu digo, vou esquentar essa desempenadeira no fogo e vou desentortar ela para frente. Aí agora eu vim desentortar ela aqui no meu fogo aqui, ó. E o que é que acontece? Eu esquentei ela do lado aqui, ó. Eu coloquei o fogo aqui pra ela baixar. Ela envergou, foi pra trás. Tá? E aí eu descobri que você esquentando ela pela frente, ela arregaça pra trás. A tendência dela é virar pra trás. E você esquentando por trás, ela fecha para frente as pontas. Ó, dá uma olhada aí, pode ver que ela tá com essas pontinhas. Não tá muito, não, mas tá pouco. Eu vou virar ela bastante para vocês verem, tá? Vou deixar ela bem ruim para trabalhar, pegando só o meio. Depois eu vou voltar ela para frente de novo, tá bom? Vamos lá. Ó, vejam só como ela tá bem pouquinha. Agora eu vou virar ela para trás. Vocês vão ver como que vai ficar isso aqui, vai ficar horrível. Vou dar um esquentozinho nela aqui. Ó. Olha como que ela ficou agora. Vou esquentar mais um pouquinho. Vamos lá. Enquanto mais esquentar, mais ela vira. Agora, danou-se foi tudo. Hein? Tá vendo aí? Ficou bem arredondada. Não tem como você fazer um acabamento com uma desempenadeira dessa. Agora vamos lá voltar ela pro lugar. Tá vendo aí, ó? Para vocês conferir, tá vendo aqui? O outro lado eu já tinha acertado, tá vendo que tá até um pouquinho para frente. Eu deixei um pouquinho para frente porque na hora que eu forçar na parede, ela chega no lugar certo. Agora eu vou estar voltando esse lado aqui, ó, tá vendo aqui? Para frente de novo. Agora eu vou e esquento ela aqui, ó, do lado oposto. Vocês vão ver o que é que vai acontecer. Esquentando aqui, ó. Precisa nem esquentar muito. Olha o que aconteceu agora, rapidão, rapidinho, tá vendo aí? Já igualou, sem muita demora. Agora eu vou esquentar mais um pouquinho para ela ficar um pouquinho virada um pouco para frente, né? Ó, bem para frente agora ela ficou. Deixa ela um pouquinho para frente porque depois ela vai querer voltar de novo, então ela chega no lugar onde eu quero. Tá vendo aí? Ficou bem alinhadinha. Beleza, galera? Então você vai acertando ela e vai vendo aí como que você quer ela. Se você quer ela que ela vire para frente, você esquenta pelas costas dela. Se você quer que ela vire para trás, você esquenta na parte frontal dela. Beleza? Gostaram da ideia? Deixa aí nos comentários se você gostou ou não. Gostou? Se inscreve no canal, tá? Deixa um comentário aí o que é que você achou da ideia, uma ideia super bacana dessa, você não vai encontrar em qualquer canal. Deixa aí e se inscreve no canal, deixa um comentário e deixa aquele joinha aí pra gente tá vendo aí que você gostou do vídeo. Beleza? E compartilha a ideia com seus amigos de trabalho. Falou e até a próxima.